Então eu quero apresentar, porque a entrevista é com o Nabil. Aliás, seu nome é? Nabil. Nabil, com L. Com L. No Brasil é Nabil. Nabil, legal. Então, eu quero apresentar o Nabil, que é um tunisiano que está há 3 anos no Brasil. Isso. Que chegou através da internet para conhecer a nossa amiga Débora aqui. E que hoje mora no sítio Colibri, em Brasópolis, Minas Gerais. Isso mesmo. Só que Débora, a entrevista é com ele. Foi ótimo que você apareceu, porque eu queria que você aparecesse logo para dizer como que ele chegou no Brasil. É isso que você quer? Sim. Que eu diga? Sim. Tá. Primeiro, beijinhos a todos os espectadores do Chico. Que já te conhecem. Ele está aqui visitando a gente. De novo, uma alegria, uma energia muito boa. Então, o Nabil foi... Foi desse novo modelo de relação. Eu não sei como ele me achou na internet, né? Porque é raro até eu entrar. E ele me achou no Facebook, né? E começou a mandar mensagens. E eu, educadamente, como recebi, acolhi. E as mensagens continuaram vindo cada vez mais acolhedoras. E eu comecei a achá-lo interessante. E aí começamos a dialogar via Messenger. Olha que moderno. Olha, gente, como é o máximo isso. Você mora no meio da roça, no meio do mato, longe de tudo, longe de todos, né? E alguém no outro continente a quantos 10 mil quilômetros de distância? Ah, pelo menos são 12 horas de avião. 12 horas de avião. Pelo menos. E foi bem legal, porque o Nabil, ele fala muito bem o árabe, lógico, o francês, o italiano e um pouquinho de espanhol. Um pouquinho. E eu não falo nada, além de português. Vocês falaram outra língua do amor e deu tudo. Não, certo. Eu jogava para ela um pouco italiano e um pouco espanhol. Ela faz a mistura e... Entendeu que e era entende. Bom. E ela respondeu, o pior que ela respondeva em português. Foi legal porque... E você entendia? Ah, porque um pouquinho, porque sempre italiano um pouco com espanhol. É isso. E o francês também, né, que você é, entende. É latino. Foi uma linguagem de coração, e quando a gente fala com o coração, a minha amizade com o Chico começou desta maneira. Uhum. Outra linguagem, mas a mesma linguagem, a do coração. E muita intuição, né? Muita. A gente sente e percebe as pessoas quando se comunica através do coração. Sim. Né? Isso está no nosso hemisfério cerebral. A razão, ela é importantíssima, mas... Ouvir o coração aqui, o sentimento, ele é fundamental. A razão é importantíssima para obedecer o coração. Ah, tá vendo porque o Chico é lindo? É isso aí. Eu vou deixar, Chico, você com o Nabil. Legal. Tá bom? E se você sentir de aparecer aqui, deve ser porque é hora de aparecer. Quando for necessário. É, você vai saber se é. Nabil. Seu nome completo, como que é, Nabil? Tá gravando? Sim, mas estava gravando tudo até Sim. agora. Não, porque tem que falar devagar. Sim, para as pessoas entenderem, né? É isso? Ó, é Nabil Ben Mohamed Jawani. Olha que eu não falei tudo. Tem mais? Tem mais. E por que você está economizando o seu nome? Não, olha, é igual. Aqui no Brasil tem que, não sei, Ricardo da Silva, dos Santos, Maria não sei o quê. Então tem, né, também. Nabil é meu nome. Ben significa filho. Filho. Ben Mohamed, meu pai é Mohamed. Ben Mohamed, Ben Ahmed. Filho do Ahmed. Avô. O avô é Ahmed. Isso, meu, é Ahmed. Então, mas o nome da família é Jawani. Jawani. Então, Nabil Jawani, o nome no passaporte é tudo o que eu falei agora. Sim. Entendeu? A minha mãe também é outro nome. Entra o nome da mãe? Saida. Mas entra no seu nome? No documento, sim. No documento, sim. Sim, mas o nome da família fica o nome do meu pai. Do pai. Do tá. pai. Isso que é sempre o nome do pai. Mas o meu pai... A minha mãe são primos. Aham. Uhum. Isso complica ou facilita? Não, foi um casamento muito bom. É outra coisa, o meu pai, o meu tio, que é irmão dele, são casados com 2 irmãos. Ah, já vi então, muitos assim. Minha tia, com a minha mãe e minha tia, casados com meu tio uhum. e meu pai. Então, uma história... Olha só, família, primos e também 2 irmãos com 2 irmãos casados. Legal. É. Mas isso
costume na Tunísia? Não, não, mas... Acaso, aconteceu, né? Acontece, mas acontece bem, porque antigamente os casamentos de mais entre famílias. Talvez para manter as terras, a fortuna? Não, por exemplo, tem outra coisa, história. Por exemplo, o meu avô com o irmão dele. O meu avô com o irmão dele. Ah, o meu neto Nabi, quando o Nabi ele tem, por exemplo, nasceu o Nabi. E o irmão dele, ele nasceu para ele uma neta, vamos dizer, Débora. Entendeu? E aí eles combinam. Eles prometem. Ah, Débora é para Nabi. Não é legal. Mas às vezes... Às vezes consegue, chega em casa. Dá certo, eles dá certo, sim. Mas existe isso. Mas não é legal, porque tem que. Está passando por que escolher. Cima da vontade das próprias pessoas. Isso, né? Tem que escolher. Mas não é, meu pai casou com minha mãe, não é por esse fato, não. Foi por amor. Por amor. Uh-huh. Então, porque o irmão dele, mais velho, casou com minha tia, a irmã dele. E aí. Ele gostou, a minha mãe era novinha, bem novinha, e aí acho que ele conheceu a minha mãe quando ela tinha 12 anos. Uhum. E ele tinha 16 anos, então essa história cresceu um pouco, e aí foi um casamento. Legal. Nabil, a primeira pergunta que eu quero fazer para você é aquela pergunta que acho que muito brasileiro gostaria de fazer. Como que você, de uma cultura muçulmana, chega no Brasil e vê como você nos enxerga. Assim, claro que você estava apaixonado por ela. Sim. Mas como você viu no interior de Minas Gerais, chegando um estrangeiro, você foi, como você se sentiu recebido? Conta aí um pouquinho. Então, primeiro, na Tunísia, a Tunísia é um país muçulmano. Mas tem muitas culturas estrangeiras aqui na Tunísia. Tem muita gente, tem muita turista que vem, então não é uma coisa que... Não, a gente temos ideias de várias culturas, várias... Eu, quando estava na Tunísia, antes de conhecer a Débora, já tinha uma ideia. Também porque você tinha morado na Itália. Isso, mas não é só isso, mas a gente... Olha, na Tunísia tem uma coisa bem legal, que o povo da Tunísia, ele gosta de saber... as outras histórias, as outras culturas. Uhum. Então, para mim, o Brasil tinha uma ideia, não é tão... Geralmente o Brasil é um país que no mundo inteiro, quando alguém ouve a palavra Brasil, tem uma coisa que é futebol, é samba, é carnaval. Porque... Uhum. Não vou falar mais. Aquele que parece na samba. O que que aparece na samba? A passista. Aquelas mulheres dançando. Aquelas mulheres passistas são famosas no mundo inteiro. É. Esse é o símbolo do carnaval no mundo. Sim. Então, quem fala carnaval, fala desse mulher. Uh-huh. Uma coisa legal, linda. E aí, mas quando eu cheguei no Brasil, eu comecei a descobrir a realidade. Eu falei para você, o meu primeiro choque era o café da tarde. Esse que eu queria que você falasse. Comida pega todo mundo. Não, olha, que eu cheguei, a Débora acho que foi o segundo, terceiro dia que eu estou aqui. Ela falou para mim, amor, vou convidar a família para tomar café à tarde. E aí, legal. E aí ela falou para mim, vamos no supermercado, tem que comprar queijo, tem que comprar... O quê? O quê? E aí ela comprou queijo, voltava para casa, ela entrou na cozinha, tá fazendo não sei o que, queijo, geleia, manteiga, pão, bolo. Pão de queijo, bolo, que isso? Mas você falou café ou não? Ela falou assim, é o café, o nosso café da tarde. Nossa, porque eu na Tunísia, por exemplo, mesmo eu fiquei na Itália, quase eu mesmo. Quando alguém convida você, vem tomar um café comigo em casa. O café é um café e, no máximo, um pratinho assim, de bolacha. Esse é o café. Porque há 5 horas ou 4 horas, se você vai tomar esse café,
Só no Brasil que existe isso. Se você vai tomar, eu por exemplo, se eu tomo esse café da tarde, eu fico 3 dias sem comer. Você engordou quando chegou no Brasil, não? Ah, engordei um pouco. Eu sou magro aqui, mas era mais magro. Era mais magro. É, mas não engordei por causa de comida. Por que você engordou? Eu acho que por causa de, sabe, quando o ser humano fica mais tranquilo, mais feliz, assim. Relaxa um pouco, engorda um pouco mais. E tem uma coisa, não sei se é verdade ou não, que caso engorda? Eu acho que no seu caso sim, né? No meu caso não funcionou. Não, você é uma abelha, você. Eu sou uma abelha. Você nunca engorda. A abelha já é gordinha. É isso. Então era isso. Legal. E aí, assim, isso eu acho que foi uma coisa boa, né? Porque você foi bem tratado. Ah, olha, aqui no Brasil tem uma coisa muito... Que a primeira coisa que eu adorei no Brasil. Quando você, por exemplo, eu vou na cidade, mesmo sozinho assim, todos que me encontram, mesmo se ninguém me conhece, ele me dá aquele sorriso, boa tarde. Isso, não, isso é muito bom, porque eu fui em outros países do mundo, não existe isso. Cumprimenta você só que conhece você. É isso, se você... Assim, por exemplo, se você vai em outro país, se você... Não é conhecido, não cumprimenta. Não, passa, mesmo, sabe o que? Mesmo se... Nem olha, Não, ele, o pior é que ele olha e não cumprimenta. Ah. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, todo mundo cumprimenta. Mesmo se ele não fala nada, ele cumprimenta com olhos, com um sorriso. Isso é bom, isso é legal. Isso que... Eu estou achando que... Não sinto muito estranho aqui. Não. Não. Porque não é porque estava falando na frente de uma câmera que o povo brasileiro vai ver isso, mas é uma verdade. Porque aqui me sinto... Não sinto uma diferença. Cultural muito grande. Não. Não. Não, não é, tem diferença, não. Tem outra cultura, mas no essencial, no humano... No humano, claro. No humano não tem diferença. Então eu estou muito bem. Aqui. E estou ainda descobrindo coisas no Brasil, comidas, tudo. Estou descobrindo. Por exemplo, cheguei no Brasil, fiquei quase um ano, não como arroz e feijão. Um ano sem comer arroz e feijão? Sim, porque, olha, o arroz e feijão eu comia na Tunísia, adoro, mas não é assim. É feito de outra maneira. Feito de outra maneira. Então, conta essa maneira. Por exemplo, o arroz. A minha mãe faz o arroz, eu aprendi um pouco dela também, eu aprendi muitas coisas dela. O arroz, ela sabe aquele cuscuzeiro? Uhum. Então, o arroz com molho, o molho de arroz, com carne, batata, tomate, aquele concentrado, cebola, óleo, e essa na panela. E na cuscuzeira, aquela de cima. Você sim, é cozido no vapor, né? Isso, no vapor do molho, então o sabor do molho vai no arroz. Sim. Tampado e fechado, que não para tirar tudo o vapor vai no arroz. Já fiquei com vontade de fazer essa receita. Acho que eu vou fazer essa receita. Não, olha, você sabe que a gente, eu e a Débora, estamos preparando, temos a ideia de fazer um canal no YouTube. Não vai ser de receitas. Mas vai ter essa receita. Mas vai ter algumas receitas tunisianas. Pode ser que muitas. Ah. É uma coisa muito... O povo brasileiro vai adorar, porque é fácil para fazer. Que outra comida, mas é bem gostosa. Bem deliciosa. Que não precisa de muitas coisas. Acho que 95% dos ingredientes... Tem aqui. Você vai ter aqui. Legal. Então, vamos falar de várias coisas, olha, para falar de receitas, de coisas, preciso de fazer mais de vídeos. Então, agora estou falando... Já tem nome esse canal, não? Ainda não, mas vai ter. Você vai ser o primeiro. Vou a querer divulgar já. Ah, não. Com certeza. Pode, por favor, Débora, fale. Vida que segue. Vida que segue? Mas o que tem a ver com Tunísia isso? Não é com a Tunísia. Não é a vida para Tunísia. Vida que segue. É, provavelmente o nome vai ser esse. É, legal. Vida que segue.
Um dia eu te falo. Aceitamos sugestões? Por favor. Ah, que... Então, nos comentários, quem quiser. Vocês vão perceber o clima da nossa relação. A gente temos ideias. Não vai ser da Tunísia. Não, o vídeo não vai ser da Tunísia, mas mal, vai ter... Né? Algumas elementos, porque você isso. É tunisiano, claro. Tenho que, vou dar o meu tempero. Tempero, legal. Mas o argumento, o argumento vai ser outro. Tá bom. Mas eu vou temperar, só temperar. Mas é interessante. O que você acha, amor? Acho maravilhoso. Então, a gente estava estudando. Não, e é verdade, porque hoje eu passei umas dicas de edição para o Nabil. E ele está aprendendo com afinco. Ele está querendo mesmo. O feijão. Quero saber, você falou do arroz. O arroz, então é isso. O arroz também tem outra forma no forno. Não sei se no Brasil aqui arroz de forno? É. Faz quando é dia de festa, especial é arroz de forno, né? É, aquele se chama ripilaf. Ripilaf? Que língua é essa? Em francês. Em francês, ripilaf. Não... ripilaf. Pilaf. É. Você, uma cebola, um pouco de manteiga, uma cebola ou duas cebolas inteiras, depois você sauté. O arroz e depois, por exemplo, se você pôr uma xícara do arroz, você pôr uma xícara e meia de água. Olha, ele é bom para passar receita, gente. É isso. Eu estou falando, uma meia do arroz é água. E aí você pôr no forno em 180 graus por 20 minutos. Nossa! Tem o arroz, mas é simples, temperar. E por você primeiro sauté, como se fala em português? Eu acho, sauté, eu acho que a gente usa sauté mesmo. É sauté na manteiga, melhor na manteiga. Saltear na manteiga. Isso, saltear, com uma cebola ou dois inteira, cortar em dois, um pouco sauté. Para ficar um pedaço, Isso, para tirar depois, para ficar só arroz. Ah, depois fica só o arroz? É, para depois, porque você vai fazer outras coisas. É arroz, não. Não estou falando de arroz e feijão, claro. Por favor. Eu estou na... Agora você não tá no arroz. Não estou no Brasil agora. Então, então, é isso. Mas o feijão, outra forma também, outra maneira de fazer. Por exemplo, a gente, por exemplo, na Tunísia, tem a maior parte você faz com molho de tomate. É. E tomate molho dá fácil lá? Tem bastante? Tomate é aquele tomate concentrado. Ah, molho de tomate. É, extrato, não é aquele de tomate. Extrato do tomate, mas com azeite, com... Olha, batata, pimenta, aquela pimenta verde. Pode pôr mesmo um pedaço de tomate. Você falou e que carne. Na Tunísia se come bem apimentado. Ah, na Tunísia, pimenta da mesmo. Ah, não tem comparação, não. É. Na Tunísia é outra coisa, muito, muito picante. Isso, a comida é muito picante. Então, olha, tem várias coisas. Fiquei um ano não comendo, não é que não gosto. Mas não te apetecia, porque não era igual ao que você estava acostumado, é isso? Isso. E outra coisa, onde você vai, arroz e feijão. É verdade. É, entendeu? É. Arroz e feijão. Sabe, igual na Tunísia, o pão. Aham. Toda refeição tem pão. Não toda. Por exemplo, o cuscuz sem pão. É, porque já é uma... Uma coisa que você vai usar uma colher, não vai usar pão. Aham. Mas eu falei para você que a maior parte da comida na Tunísia que é de base de molho, então você come com pão. Uhum. Então, aqui no Brasil, você come com arroz e feijão. Você vai comer peixe com arroz e feijão. Você falta só comer arroz e feijão com arroz e feijão. Arroz e feijão. E aí eu tô acostumando, mas agora eu como, normal. Eu já virei brasileiro. Isso que eu ia perguntar, já está virando brasileiro? Estou virando mineiro também. Mineiro também? Uai! Uai! Já tô um trem bom. Só um trem bom. Ok, legal. E a sua história antes, Onabi? Você está com quantos anos hoje? Ah, hoje não sou mulher que não gosta de falar da idade. Então. Eu tenho 56. 56. Isso. Sua infância lá, você teve quantos irmãos? Eu sou uma família de pai e mãe e cinco filhos. Cinco filhos. Uma filha que é mais velha que eu. Eu tenho mais três, mais novo que eu. Então, no total, somos cinco. Ok.
E foi a minha infância. Você tem saudade da sua infância? Nossa, todo mundo, acho todo mundo tem saudade. Todo mundo quer virar e fazer de novo. Talvez tem muita gente que vou escolher. Acho que a um certo ponto eu poderia pegar um caminho, mas foi no outro, e aí se eu volto, vou pegar aquele outro caminho que vai dar certo. Mas sabe aquela época de infância, todo mundo gosta que você tem mãe, tem pai. Volta para casa, a mãe se preocupa, o pai quer comprar não sei o que, ele compra. Mas o meu pai foi muito amoroso, mas também era muito sério. Exigente. Não, era, por exemplo, quando você precisa do apoio do pai, ele está. Mas chega um dia, ele coloca você no caminho. Oh, filho, por exemplo, meu pai, se você quer estudar, ele apoia você até quando você vai chegar, ele está. E se você, por exemplo, quisesse ser um varredor de rua? Não tem problema. Ele ia problema. Te apoiar? Claro. Legal. É o dia que, por exemplo, eu lembro o dia que parei de estudar. Era muito pesado para mim falar para ele que quero parar. E aí ele falou para mim, ele sentiu que não estava bem, porque tinha uma coisa dentro de mim que quero falar. Então ele sente que tem uma coisa, tem. E aí um dia, sabe o que ele falou para mim? Nabil, você quer parar de estudar? Falei para ele isso. Ele mesmo. Sacou antes de você isso. Falar. Ele tinha uma ateliê, ele era um torneador. Torneiro mecânico. Torneiro mecânico. E aí ele falou para mim, eu lembro, era à noite. Nabi, você não está bem estudando, quer parar? Isso mesmo, pai, falei para ele. De manhã fui com ele na ateliê dele. Estava muito... Nossa, era uma coisa muito legal. De manhã fui com ele, ajudando ele no trabalho dele. E aí depois, pai, quero fazer um curso técnico na hotelaria. Ele sempre está, ok. Fiz um curso de cozinha e confeiteiro na Tunísia. Com que idade? 20. 20 anos. É. E aí fiz esse curso. E na minha vida, eu fiz esse curso. No total, eu fiz uma experiência, hotéis e restaurantes na Tunísia e na Itália. Pizzaria também, pizza. Então, mexo, gosto. E por isso, esse negócio das firras. Das firras, né? Ah, porque eu gosto muito de brincar com massa. Uhum. Gosto muito de brincar com massa. Por isso que você foi para a Itália. Ah, eu fui para a Itália. Era pertinho. Isso mesmo, era porque era perto. Eu falava, já começou a falar italiano desde quando era novinho. Então vamos explicar, porque tinha dois canais na Tunísia. Um era o oficial da Tunísia. Ah, essa época, isso, né? Porque nessa época, quando eu tinha era novinho, tinha um canal que é nacional, é aquela antena. Sabe, você não tem parabólica, não tem nada. É, antena, espinha de peixe. Isso, aquela espinha de peixe. Então, tinha um canal que é nacional e a gente, uma parte da Tunísia, a parte do norte, pega a Rai Uno, da Itália. Então aprendia italiano. Ah, não, mas também, falei para você que a Tunísia é um país turístico, vem muitos italianos para... Então, você escuta italiano. Onde você vai, por exemplo, no mercado, na praia, onde você vai achar italianos que falam. Eu gostei, porque eu gostava de futebol, então eu assisto sempre os jogos. Eu também gostava de variedade, sabe, aqueles programas. Eu lembro de uma cara que se chama Pippo Baldi, muito famoso. Gostava muito do Pippo Baldi, Rafaela Carrà. Gostava muito desse programa, então tinha o italiano já era a sangue já. Aí fui na Itália, era mais fácil para mim ir na Itália mesmo se, olha, falando, eu falava francês, o francês falava melhor que o italiano, porque você aprende na escola na Tunísia. Isso, o francês é a segunda língua na uh-huh. Tunísia. Uh-huh. Então, mas fui para a Itália, eu vou falar porque os franceses são Vou falar. Os franceses, eles colocam... O francês, ele vai na Tunísia sem visto.
sem visto. Ele paga a metade do salário dele para passar 15 dias na Tunísia, sem visto. Um da Tunísia, para ir na França, tem que ter um visto. E para passar 15 dias na França, tem que trabalhar um ano para passear na França 15 dias. Uhum. O francês tem que ter um visto, mais o visto, e 10 vezes mais difícil que o casamento. O quê? É. Caramba. E por isso era a Itália. A Itália era aberta. Agora a Itália também, em 90, ela fechou. Uhum. Eu fui 89. Itália, olha, eu fui... Lembro que foi... era agosto, final do agosto, 89. 31 de dezembro, 89, a Itália fechou. Então, 3 meses depois que eu fui lá, ela fechou. Uma sorte. E aí fiquei na Itália, aí comecei a trabalhar em restaurante. Mas não foi fácil, né, na Itália? Você me contou que você chegou lá, você tinha pouco dinheiro, né? Não, é claro que quando eu lembro que eu peguei uma... Depois você chegou lá, já tinha... Não. Eu fui uma minha mochila, eu peguei o navio. Não conheço ninguém, não tenho nenhum endereço, nada. Nada? Nada. Desceu do navio, peguei um trem do Trapani para Nápoles, que eu fui lá 6 anos atrás passeando com minha mãe. E aí fui para Nápoles e em Nápoles comecei a procurar. Uhum. Pesquisar o que tem. Eu tinha 300, tipo você vai agora no Paraguai com R$1.000. Tá. Escuta, Nápoles se fala napolitano. É um pouco diferente de italiano. Não, olha, mas na Itália... Todos que da Itália, do conjunto da Itália, falam italiano também. Fala italiano. É. Mas na Itália, cada cidade tem o dialeto dele. É. Por que é quase uma língua, alguns deles. Claro, né? por exemplo, eu lembro de... por exemplo, eu morava em uma cidade linda, que se chama Trani. Depois mando foto para você, para... Mas o mais interessante é as fotos de Tunísia e das Firras. É. Que são mais interessantes. Não, vai entrar no filme aqui. É isso, vou mandar para você fotos. Manda todas as fotos aí isso. Que a gente põe. E aí eu morava em uma cidade que se chama Trani, por exemplo. E tem uma cidade perto, acho que 10 quilômetros, que se chama Barletta. O dialeto de Trani e o dialeto de Barletta, que é a 10 quilômetros, é diferente. Que legal, né? Eu... A cabeça tem que funcionar pra caramba. Por exemplo, em italiano, vou falar, por exemplo, o que eu lembro do dialeto de Trani. Você, por exemplo, andiamo. Andiamo, é. Em italiano. Em dialeto se fala cimani. Ah. Cimanini, ó. Cimanini. Eu lembro um pouco de... Cara, nada a ver. Dove vai? A Domache. Domache. É. Mas olha, o pior que muda 10 quilômetros, muda um pouco. Mas, por exemplo, eles se entendem um pouco, mas é difícil. Então, mas daí você chegava num lugar que fala um dialeto lá e você começava a falar italiano, aí eles percebiam que você ou era estrangeiro ou não sabia. Não, todos falam italiano. Ah, bom. Então o dialeto geralmente se fala na família, no mercado... Amigos, fala. Gente que se conhece. É, mas por exemplo, um que vem de Milano encontra um de Bari, eles falam italiano. Claro. Porque é um pouco diferente. Eu volto para napolitano. O napolitano também ela tem um dialeto, mas ela tem um sotaque. O sotaque deles. Nápoles também ela tem uma cultura napolitana. Tem uma coisa muito engraçada. Tem uma coisa que se chama música napolitana, se chama Canta Napoli, que é uma música que tem naquele gente que, como todo mundo tem uma parte, sabe, aquelas... Ah, que música! Você não lembra nem um pedacinho de uma canção? Não, napolitano? Não lembro, só de Mario Merola em um filme saindo de uma cadeia com uma faca. Eles mataram o... Era um amigo dele, entendeu? E aí ele estava sendo amigo dele, não sei o quê. Quando ele estava saindo com uma faca. Cortina, vai, cortina. Faca com faca. Então, não lembro. Mas, tá. Mas a música, eu gostava muito da música napolitana. Canta Napoli, adorava. Uhum. Adorava o Canta Napoli. Eu tenho um amor para Napoli, porque era
A primeira cidade que eu saí da Tunísia para visitar era Nápoles. Uhum. Então, era o primeiro, era com minha mãe, era um novinho. E aí eu aprendi a fumar cigarro, a Nápoles. A primeira cigarro que eu fumei na minha vida era a Nápoles. Então, não é essa a boa lembrança, mas a boa lembrança que era com minha mãe, novinho, 18 anos, passeando. Então, é interessante, você me contou essa história, você disse que foi com a sua mãe e as amigas dela. É. Então, um grupo de mulheres e mais o filho de uma das mulheres foi viajar sem o marido delas. Não. Então, eu posso entender que na Tunísia as mulheres tinham alguma independência? É isso? Ah, olha, as mulheres na Tunísia são diferentes dos outros. Na Tunísia tem nos dois. Tem os dois. Tem que cobre e tem que não cobre. Tem a máxima liberdade. Tá, isso é interessante, porque aí a mulher que anda descoberta não vai ser, como fala? Não, olha, tem os dois, eles têm os mesmos. Isso é uma coisa pessoal. É pessoal. É pessoal. E ela se sente bem andando descoberta ou coberta? Sim, cada um, né? Cada um, legal. Olha, a religião é uma coisa. Eu, por exemplo, respeitar a religião é uma coisa pessoal. A gente na Tunísia, não, os muçulmanos falam que isso é uma relação entre o ser humano e Deus. Uhum. Então. Mas você acha isso você sente na sociedade tunisiana ou você é só coisa da sua família, do seu grupo ali? Na minha família é um pouco reservada. Não é muito reservada, mas é um pouco reservada. Mas na minha grande família tem isso, tem isso. Tá. Tem nos dois. Mas outra coisa, na Tunísia é o país mais avançado nos direitos das mulheres. Estou falando de mundo árabe. Isso, é. O mundo árabe é o país mais avançado nos direitos das mulheres. Primeiro, acho que... Ah, se falar em direitos das mulheres, está chegando chegou, uma mulher aí. Ah, chegou. Tá filmando. Não, deixa ela, aparecer. Hein? É, claro. Deixa ela aparecer. Esse é o filme aqui. Senta deixa aí. Deixa ela aparecer. Peraí, senta aí. Senta. Olha, ele tá... você chegou na hora exata. Vem cá, coisa de comadre. Vai lá, vai lá, vai lá. Não. Olha só, Dri. O Nabil estava aqui falando, que é interessante. Ele estava perguntando sobre isso? Burca. É. De jeito nenhum, eu sei. Como ele se comporta comigo, né? Eu sou uma feminista. Tá. E aí, cara, você chegou no momento lindo, porque ele estava falando que na Tunísia, dos países árabes, é o que tem o maior avanço no direito das mulheres. E deixa, me dá uma parte nisso, depois eu queria te ouvir sobre isso. Acho que aí estamos falando com a Nabil, mulherada. Roubaram o seu filme, viu? Desculpa aí. Só mulheres. É que é uma coisa mulheres. Importante. O direito das mulheres e o feminismo é exatamente isso, né? A luta das mulheres não para ser mais do que os homens, mas para terem os seus direitos e as suas conquistas preservadas. Nem para ser iguais, né? Impossível. É, ótimo. Impossível. É. Né? Há visões diferenciadas de feminismo, mas o sentido clássico do que é o feminismo é o direito à igualdade, a iguais condições uhum. em uma sociedade. Iguais oportunidades, talvez. Oportunidades. Né? E o Nabil falava agora, quando você chegou, foi muito lindo. Foi muito lindo, porque duas mulheres aqui falando, o Chico falando sobre entrevista uma cultura. Mas vou continuar, tá tranquilo. Tá. Originalmente a entrevista era dois homens, mas aí logo no começo já apareceu uma mulher. Vocês perceberam? E ela pulou dentro. Vocês notaram? A entrevista era dois homens, aí nós realmente pulamos dentro, claro. Entendeu? Porque é muito importante essa presença feminina. Eu não sei nem onde eu pulei, gente. Acabei de acordar. Você pulou na frigideira fervendo. Tô tentando me situar. Mas tá bom, voltamos lá. Voltamos? Podemos voltar para o Nabil? Devemos. Muito obrigado. Hoje de nada, sabe? Obrigado pela permissão. Olha, por exemplo, a Tunísia é o único, acho que o único país no mundo árabe que não tem direito de casar com mais de uma mulher. Ah, isso é interessante, né? Porque a gente pensa, né, que todos os muçulmanos são polígamos. Na Tunísia, não. O homem, por exemplo, em todo mundo muçulmano, acho que, não tenho certeza, mas eu acho que a Tunísia é o único país no mundo árabe, no mundo muçulmano, que, pelo menos no mundo árabe, que o homem não tem direito de casar com mais de uma mulher.
Isso está na lei. Na lei, na religião, é outra coisa. Outra coisa, sim. Mas deixa eu explicar uma coisa, por quê? Vamos lá. Na religião, por que você tem direito de chegar até casar com quatro mulheres? Porque antigamente, muito antigamente, nas guerras morreram, a maioria dos homens morreram na guerra. Uhum. E ficaram só mulheres. Ah, é uma então, boa explicação. As mulheres muito mais que os homens. E na religião muçulmana, que é proibido a relação sexual só no casamento. Só pode no casamento. Só pode no casamento. Então, para a mulher não ter uma relação sexual, e tem as mulheres muito mais que os homens. Então, olha o que tem no texto. Você pode casar com quatro, até quatro, não pode casar. Isso até é o quatro, Corão? É, é o Corão. No, ao Corão. É. Você pode casar com até quatro mulheres, mas, isso é mais importante, aquele mas, tem que ser justos nos detalhes dos detalhes, com os quatro. É por obrigação. Como assim? Obrigação, por exemplo, as mulheres eram muito mais que os homens. Por que na lei da Tunísia que não pode? Porque essa obrigação já não existe mais. Não existe mais esse fato de as mulheres, né? Essa necessidade que são muito mais que os homens. Então, na lei. E outra coisa, eu estou vendo que no mundo árabe tem em alguns países aqueles de petrodólar, que tem dinheiro. Ele casa com. Questão de status daí, de repente. Não, ele casa com uma mulher, ele tem dinheiro, ele casa com outra. Ele aproveita da religião para tesão. Ah. Não é para religião. Porque ele tem direito de casar com quatro, eu tenho condição para casar com. Permissividade. Olha, o pior que ele casa até quatro, ele separa. E casar com outro, ele não vai casar só com quatro, ele vai casar com quatro no mesmo, na mesma hora, no mesmo tempo. Mas ele vai separando, casar com outra. Ele tem dinheiro, ele está aproveitando da religião. Então a Tunísia, a lei da Tunísia, ele fechou esse negócio. Não precisa. A mulher é para um homem. Uhum. O homem é para uma mulher. Você lembra de quando essa lei, você tem memória? A lei era na independência da Tunísia, foi o primeiro presidente da Tunísia, que era se chama Bourguiba. Foi quando separou dos franceses? Isso. É. Aí foi a lei de direitos humanos da Tunísia, a lei do país. Uma constituição que eles falam. Não é a constituição, mas tem não é constituição, é outra, digamos, magazine da mulher. Lei da mulher, ele que fez. Uhum. Mas eu acho legal. Acho legal. Eu concordo com ele. Uhum. Porque não tem necessidade. Sim. É, se atendia essa necessidade. Outra coisa, já uma mulher só, uma. Olha o que, que você vai falar agora. Olha o que, que você vai falar agora, Nabil. Cuidado. Não, vou falar. Vou falar. Cuidado. Vou cuidado. Falar. Eu sei que estou no meu lado tem duas mulheres, eu sei. Não, mas olha, milhares vai estar vendo aqui. Não, eu vou falar. Não, eu vou falar. Eu não estou falando financeiramente. Eu estou falando. Mani, você tem só uma mulher. E dois filhos com essa mulher. Já é difícil. É. Já pensou que você... Por isso que dos petrodólares podem. É por isso que eu falei, estou aproveitando da religião, não é por... Não, eles estão aproveitando porque eles têm condições, mas... Tá certo. Mas não é certo que... Olha, uma mulher só, os filhos, se você tem filhos com essa mulher, pronto. Por que dois? Uhum. Eu não sou daqueles pessoas que falam, todo dia vou comer macarrão. É, como macarrão. Um dia faço um parmesão, outro dia faço um queijo, mas um macarrão. O poeta também? Não, é verdade, tem que falar isso. É. Eu acho que a mulher ela tem os mesmos direitos que o homem. Por quê? Ok. Então, por que a mulher... Então, se acontecer uma guerra feminina e morre, por exemplo, muitas mulheres...
vamos inverter. É. E ficou, a mulher vai casar com três homens? Não sei, o homem não vai, olha, nisso, não, né? O homem não vai aceitar. Então é isso. Então é igual. Tá, eu acho que é uma boa, uma coisa bem legal na Tunísia, isso, esse fato que homem chegaram até na herança, porque na herança a mulher é a metade do homem. Por exemplo, se o teu pai faleceu, deixou três casas. Deixou três casas, deixou um filho e uma filha. O filho, ele pega dois casas e a filha pega só um. Isso está na lei também. É, na lei. Tem agora, que quero mudar isso, mas acho que vai ser difícil, vai ficar. Mas tem que... Mas olha, na herança, só esse fato que a mulher, ela pega a metade de homem. Mas outros, acho que sete outros, a mulher, ela herança era mais que o homem. A outra? Em outras? Não, estou falando na lei, tem fase. E uma fase, essa de parte, quando o pai morre, a mulher, ela recebe só a metade do filho. Mas tem outras fases que a mulher, ela pega mais que o filho, mais que o homem. Tá. Na mesma lei, tem parte. Ah, tá. Entendeu? Então, não é só, mesmo assim, tem que mudar esta lei. Mas eu, porque, eu não sei, eu não tenho problema, não tenho herança, não tenho nada, então... Tá. Tá bom. Então vamos mudar de assunto. Mudamos. Quando você era criança, na Tunísia... Aham. É, você pensava como ia ser sua vida de adulto? Ah, sonhava. Sonhava? É. Qual era o sonho? Sonhava muitas coisas. Acho que por isso... sonhava muitas coisas. Era só... Olha, o sonho principal era um pai de família, sabe? Um trabalho legal, assim, uma casa, um carro e uma família. Era o sonho, isso era o sonho. Quantos filhos você queria ter? Não importa, porque... Olha, eu não tenho filhos. Nunca teve? Nunca tive filhos. Mas tenho nove sobrinhos, que são meus filhos. Todos cresceram na minha casa. Eu morava um tempo com só eu e a minha mãe, então... A casa da mãe, todos os filhos vêm na casa da mãe. Então, isso eu ia perguntar, é um costume os filhos ficarem... que casam, né, continuarem na casa do pai ou da mãe durante um tempo? Tem no começo, por causa de financeiro. Para começar na vida, é. Para começar na vida, por exemplo, se a casa tem como ficar na casa do pai, por exemplo, eu vou falar, por exemplo, meu irmão casou. O primeiro que casou, ele ficou 3 meses no aluguel. Mas era a ideia... Tem uma parte na nossa casa de terra, sobrado do meu pai, que quer construir a casa aqui, ele pode. E aí, ele, por exemplo, ficou 3 meses no aluguel e depois ele mudou na nossa casa, um quarto na nossa casa, e ficou com a gente mais de um ano. Esse ano, em vez de ficar pagando aluguel, ele pegou um empréstimo do banco, e ficou construindo a casa. E aí ficou um ano com a gente, depois ele foi na casa dele. Outro irmão também, mais novo, a mesma coisa, ele casou, ficou um ano no aluguel, depois ele veio e construiu acima do outro meu irmão, acima dele. Mas ele ficou... E aí, os primeiros filhos nasceram na nossa casa. Quase todos nasceram na nossa casa. Então, a minha mãe, quando era bem de saúde, ela ficava com, acho que eram 2 ou 3, ficava com minha mãe. E com minha mãe significa comigo, porque eu, onde está minha mãe, estou eu. É o filho da mãe, no bom senso. Ah, sim, claro. No filho da mãe, porque... Ele já está brasileiro. Porque fiquei um tempo, eu e a minha mãe. Todos casaram, fiquei eu e a minha mãe. O que mais morou com a mãe dele, da família, sou eu. Então fiquei até 2014. 2014, acho que 47 anos, 49 anos com minha mãe.
É um pássaro que estava ali. Desculpa. Isso aí. Legal. Então, você ficou mais tempo com a sua mãe do que seus irmãos. Você não pensava de sair, casar e viajar? E como é que foi isso aí? Ah, não. Foi natural isso? Foi natural. A verdade, eu fiquei um tempo... O meu pai, no começo, o meu pai ficou doente, então não tinha clima, não tinha aquele clima de pensar casar. Largar, né, mãe? Não ia largar, mas eu estava... Não tinha o clima de pensar, porque passou um tempo, ele ficou... E aí ele faleceu. E aí a minha mãe, lembra que... Ah, Nabi, agora você tem que casar, você vai ficar sozinho. Eu falei para ele, sim, vou... E aí começou a doença dele. Ela ficou, acho que em 4 anos, ela fez 5 cirurgias. A última cirurgia foi ela para fazer para tirar um vesículo. Porque em 24 horas ela pode voltar para casa. Foi um erro medical. Uhum. E ela ficou travada na cama 3 anos, até morrer, até falecer. E aí, já correndo, brincando, são 10, 12 anos, passou assim. Não era uma escolha que não quis casar. Não foi programado. Não, né? Foi programado. Aconteceu, mas não, nunca sinto mal por isso. Não, sim, nada, sim. Nada disso. Legal. Ô Nabil, uma coisa que eu sempre pergunto, eu gosto de saber, o que, que vocês comiam, né? Você já contou do arroz com feijão, como era? Ah, comida... Mas e o café da manhã, por exemplo, como era? Como é o café da manhã? Porque aqui tem café com leite, tem pão, não, manteiga... Olha, geralmente, sabe, igual os franceses, os italianos. É parecido com eles? Um café com leite, um croissant, uma coisa assim. E não tem aquela coisa do chá? Não, chá é outra coisa, não é no café da manhã. Não é no café da manhã? Não, chá, vou falar do chá. Mas tem na Tunísia... Algumas famílias, aquelas famílias antigas, que de manhã eles comem a comida de aquela de ontem, que sobra. Uh-huh. À noite. Eles fazem, esquenta, porque ela tem um sabor, porque sabe, quando aquele cuscuz fica aquele molho, sabe? Ele vai impregnando mais. Não, você esquenta um pouquinho naquele canun, se chama canun, um negócio assim, você coloca carvão, esquenta no carvão. Porque a comida no carvão é mais gostosa. Outro sabor. É, porque com fogo baixo. Uhum. E aí fica, ela dá demora, mas a coisa boa sempre demora mais. Uhum. Então, o café da manhã tem uma parte de Tunísia que ele come a comida do dia passou. Você acha que são os mais tradicionalistas? São costumes. Costume. É. Ah, costume. A coisa sobrou ontem. Não é porque eles não têm condição de comprar. Não é, é o contrário. Tem famílias que têm dinheiro. Não, mas é costume. Eles comem, eles gostam. Uhum. Gostam de comer a comida, aquela comida de noite, do dia anterior. E a esquenta de manhã, ela tem outro sabor. Para mim, gosto muito da comida de um dia anterior. Uhum. Gosto muito. Esquentar, gosto muito. Ela fica com outro sabor. Mas o chá é outra coisa. O chá na Tunísia tem um chá que você é muito forte. Acho que você, se você toma um chá da Tunísia, você fica 3 dias, 3 noites, sem poder dormir. Ah, porque é muito estimulante. Muito, muito. É muito. Eu, por exemplo, não gosto. Ah. Mas a maioria gosta. Não gosto. É um chá que fica fervendo muito tempo, é isso? Fica muito tempo, muito concentrado. Muito concentrado. Uhum. Aquela erva vermelha que é muito forte. Então tem vermelha e tem verde. Mas seria aquele chá chinês? Você mesmo? Foi no Marrocos? Fui. Tomou chá no Marrocos? Sim, mas eu tomava o chá com hortelã, que era muito diluído, era fraco. Não isso, era... tem isso e tem... Na Tunísia tem isso e tem um mais forte. O que você tomou... Falou, não. Sim, o que você tomou é o verde. Tem osso é o vermelho. Ah, não. Esse vermelho não tomei. Como se chama? Hashisha. Não hashish. É hashish. Hashish, porque o chá em árabe se chama hashish. Hashish é ervas.
Ah, é? Não é o... Ficou genérico de... Não, é genérico, palavra hashish, não, a palavra hashish é ervas. Ervas. Não é só para maconha ou não sei o que, droga, hashish. Essa droga que o Marrocos se fala hashish. Então hashish, hashish é ervas. Aprendi mais uma, essa eu não esqueço mais. Então, tem hashish verde e tem hashish vermelho. Uh-huh. O chá que você tomou é hashish verde. Verde. Tem o chá do hashish vermelho, que é mais forte. Muito forte. Tá. Que toma na Tunísia muito demais os pedreiros. Porque eles têm muita energia e aí eles tomam um chá muito forte. E a coisa do álcool não se toma mesmo? Não, tem. Tem álcool na Tunísia. Mas tem. Por causa de ser muçulmano? Olha, a Tunísia é um país laico. Você tem o mosquito e tem no bar. Mesquita. Mesquita e o bar. É. Aqui tem na mesquita. E aqui tem no bar. E você... Tá, então se vende o álcool livremente lá. Na lei, por exemplo, é proibido, por exemplo, proibido as vendas do álcool. Tem só, por exemplo, supermercados específicos que vende álcool. E é anunciado assim? Não é que você vai um mercadinho para comprar, não. Não tem em qualquer lugar? Não tem qualquer lugar. Você tem só lugares específicos para vender o álcool. Tem bar. Tem bar também? Bar tem. Cada lugar onde você vai tem bar. Uhum. Eu falei, tem os dois. Tem no bar e a mosquita. Ô Nabil, uma coisa que me desperta muita curiosidade é o Ramadã, né? Ah! Ramadã. Eu gosto muito da coisa do Ramadã porque eu acho que tem na origem uma coisa muito saudável, né? Que o jejum é curativo, né? É. Então é curativo para o corpo e também para o espírito. É isso mesmo. E eu gostaria que você falasse, porque isso é uma coisa que ainda existe, né? Na cultura. Vocês, se você for na Tunísia lá e passar com a sua família, eles vão fazer cumprir claro, o Ramadã, né? Sim. Eu queria que você falasse a sua experiência, como é o Ramadã? Ah, o Ramadã é um mês que você fica em jejum em dia inteiro. Enquanto tem luz do sol. Isso. E à noite? Você come. Come. Só que quando chega a hora de que você pode comer, você não vai poder. No começo não vai poder, porque... O corpo fala não. O corpo fala não, o corpo, porque você... Mas você... você começa a devagar. E aí no Ramadã você começa com tomar água e uma sopa, porque é a sopa mais... Mais leve, né? Mais leve. É. E aí você descansa um pouco, porque não vai... E depois entra para comer. Mas olha, no Ramadã, a mesa do Ramadã, se você vê a mesa do Ramadã, é uma mesona. Mas espera aí, pode ficar preparando a comida enquanto você não come, enquanto Sim. tem luz? Pode? Preparar comida? É. Pode. Esse é o pior. Então, esse é o pior. Esse é o pior. Esse é o pior. Aquele que você cheiro de comida. cheiro de comida, você. Não. Isso. E você não pode comer, não pode experimentar. É. Então, esse é o pior, que você não pode. Esse é o pior. Mas é uma mesona. Só que se come com óleo no Ramadã. Porque no dia você vai no mercado, sabe? Compra isso, compra tudo você, mas à noite, quando você vai jantar, você, 80% da comida fica na mesa. Uhum. Você não aguenta, então, porque o corpo... E aí, mas é muito bom. Pena que não tenho esse vídeo em português, tenho um vídeo em francês, que fala sobre o jejum, o que faz o jejum, fazer o jejum um mês no corpo humano. Interessante. Muito interessante. E você, a sua experiência pessoal, como que você se sente quando você faz esse jejum? Ah, fisicamente? Ah, é uma limpeza? Sim, uma limpeza. É uma limpeza. Você fica um dia inteiro, por exemplo, limpeza em tudo. Porque não é só comida, todos os desejos. Você não pode ficar olhando para uma mulher assim. Sim. Não. Se você encontrou uma mulher... Desvia o olhar.
Não é que desvia o olhar, você, se você viu, é normal. Mas se você insiste para ficar vendo, isso não. Porque isso é um desejo. Estou dando um exemplo. Todos os desejos, mesmo com a tua esposa. Mesmo com a esposa. Durante dia, jejum em tudo. Aí, escureceu. Escureceu. Pode ter desejo. Sim. Pode ter relações sexuais. Com a sua esposa. Sim, claro. É, isso. Pode trabalhar durante o dia? Isso é engraçado, que você pode trabalhar, porque na vida tem muita gente que não tem essa oportunidade de sentir essa luta. Aí você faz um dia, imagina que o Ramadã vem no verão, e você trabalha como pedreiro. Mas você pode beber água? Não. Não? Não. Ah. Nem água, gente. Não, você trabalha um pedreiro, você no é um pedreiro. Sol. No sol. E tá de jejum. É. E fica trabalhando das 7 horas da manhã até 3 horas. Diminui um pouquinho a carga horária? É, diminui um pouquinho, mas mais ou menos fica o mesmo. Só que em vez de 8 horas, com a hora do almoço, você trabalha até 5 horas, não vai ter hora. Vai trabalhar das 7, por exemplo, até 2 horas, 2h30, 3 horas. No verão. É, não tem pausa, né? Para água, café. Não, não tem. Se tem pausa, eu lembro que tinha pausa, eu trabalhei 2 anos em uma empresa. Pausa de 15 minutos. Aquela pausa é só para dormir. É, você é melhor dormir do que qualquer coisa. Não, mas sabe o que é dormir? Até sonhar, eu sonho nesses 15 minutos. Eu intenso. Dormo e sonho. Só, já sonho em 15 minutos. Por quê? Porque eu trabalhava, por exemplo, de manhã, das 6 até 2 horas. No Ramadã tem uma coisa que todo mundo sai fora depois, porque do dia não tem café, não tem nada. Então todo mundo sai fora depois daquele jantar. Um clima festivo. E aí todo mundo vai no café jogando carta, fumando narguilha, jogando. Aquele, o que você faz no dia, inverte para a noite. Uhum. E aí você fica até 1 hora, 2 horas. Até a noite, fora de casa. E de manhã você vai trabalhar. Olha o pior, que você 6 horas tem que ir a trabalhar. Pois é, em vez de descansar... Isso, não pode descansar. Olha, o Ramadã é uma coisa muito, de verdade, um sacrifício muito forte. No final, quando ele acaba, o Ramadã, só que faz o Ramadã, ele sente isso. Quando o dia, último dia... Eu lembro quando era criança, o meu irmão, começamos o primeiro Ramadã, que fizemos o Ramadã inteiro. Último dia... Ah, porque que começa com que idade obrigatório? Ah, normalmente 12. 12? Depende da família. Normalmente de 12 anos você tem que... Mas depende também. Mas não é todo mundo que, por exemplo, que tem diabético, por exemplo, tá proibido certo. Na religião. Ah, diabetes proibido, então. A todos que têm problema de saúde... Estão liberados. Estou falando da religião. Estão proibidos para fazer o jejum. Ah, não é liberado, estão proibidos. Proibidos porque, não, porque faz mal para eles. Tá. Então, e aí eu lembro quando tinha... Acho que tinha 13, meu irmão tinha 11 anos. O primeiro Ramadã, fizemos tudo um mês. O último dia, quando acabou o dia... Ah, eu lembro até agora. Nossa, sabe quando você fez um gol, golaço? Golaço! Copa do Mundo, Algéria. Acabou. Uma festa. E aí vem naquela festa. São 2 dias de festa. Mais interessante, a festa mais sagrada. Depois do Ramadã, 2 dias. Que se faz doces maravilhosos. Aqueles nossos doces. Doces árabes. É uma outra história. É uma coisa maravilhosa. O Ramadã é muito bom para a saúde. Sim. Finalmente. Ramadã é muito bom para a saúde. É, eu não tenho dúvida que seja para a saúde física. Agora, espiritual. Você também. É uma pessoa religiosa, você conseguia se sutilizar um pouco e se conectar com alguma outra coisa através do jejum, não? Olha, eu falo para você a verdade. Eu sou muçulmano com muito orgulho. E defendo a minha religião, defendo com diálogo, não estou falando defendo outra coisa. Tá bom.
porque não quero mais, não quero, olha, não está faltando problemas para os muçulmanos, porque... Não está precisando. Não está precisando, não. Porque os muçulmanos, um criminal, olha, um criminal muçulmano, quando ele faz um crime, terrorismo islâmico, a máfia, quando mata não sei quando, é um criminal. Nos Estados Unidos, quando um mata, entra na igreja e mata 60, é um doente mental, não é um terrorista católico, terrorista cristão, sim, não. Sim. Mas quando um criminal muçulmano faz um crime, é um terrorismo islâmico. Olha, no Islã, vou aproveitar, falar uma coisa. No Islã, sabe o que significa Islã em árabe? Islã é paz, em árabe. A primeira lei que você tem na religião, tem que respeitar todas as religiões. Cada um tem uma religião, então cada um é livre, tem liberdade. Você não pode obrigar ninguém em religiões. Não, não pode. É proibido, porque uma coisa entre você e Deus. Então não é o negócio não é teu. Isso está no Corão. No Corão. Na guerra, você não pode. Não é que você não pode. Você não pode matar um sem arma. Não pode matar. Você não pode matar um árvore. Em uma guerra. Não pode cortar uma. Proibido. Eu estou falando isso só para ter uma ideia sobre. Porque o que está. Todo mundo está falando. É a média que fala isso. Sim. A média. Não... A mídia. Mídia. É. Não, eu falo média. É, mas em português o brasileiro vai entender não, mídia. Mas a média das pessoas. Não, a mass media. A mass media, é. Aqui é mídia, a gente eu fala sei. Mídia. Sim, eu sei que é mídia, mas eu falo média. Tá bom. Porque eu acho que está mais certo. Tá bom. Mas a média no mundo, o que mostra? Sim, sim. Que muçulmanos são terroristas. Legal. Agora, e você, então? A sua espiritualidade, você estava falando, né? Você defende, mas você... Como é que fica durante o Ramadã? Você consegue alguma conexão? Muda alguma coisa na sua vida? Ou é só físico? Mudava. Mudava. Infelizmente faz tempo que eu não faço. Ah, porque você não faz mais. É. Então, mas quando você fazia, como era? Outra coisa. É. Outra, uma coisa, você acorda de manhã, de madrugada, para comer uma coisa leve, assim, para tomar água. Para dar uma reserva combustível do dia. A última vez que você vai tomar água, e aí você acorda, toma água. Antes de amanhecer, né? É. E aí, se você vai voltar para dormir ou vai trabalhar. Eu geralmente eu acordo no inverno, era no mesmo horário de ir para trabalhar. Então, eu acordo, comer uma coisa rápido e tomo água e vou a trabalhar. Tem coisas, sabe, você tem um clima, outro clima, na televisão, na rádio, onde você vai passar, você ouve só a coroa, sabe, mesmo as conversas mudam no Ramadã. Tá. Se fala menos mal das outras pessoas, uhum. Entendeu, no Ramadã, sério, se fala menos mal dos outros, se fala... Não se fala palavrão, não ouve nada disso. Ramadã, você não ouve nada. Não tem bar, não tem nada, tudo fechado. De dia? Não. O bar, álcool, o mês inteiro. Ah, o mês inteiro. Ah, o mês inteiro. Ah, tá. Não, é só depois do... Ao Corão, à noite, as mosquitos, gente que faz pregueira... Aquela oração, não sei o quê. Então, o álcool é proibido durante todo o tempo do Ramadã. Ah, no Ramadã? Outra comida que é proibida, não? Não. Não. Não foi... O resto todo... A gente, olha, na Tunísia, a única coisa que na religião, a comida proibida é só o porco. Sim. Então, o porco não tem no Ramadã, não tem no... É. O ano inteiro não tem porco, mas a comida é sempre... Não tem problema de comida, não tem uma coisa proibida, não. Então, uma coisa que você me contou do pão, né? Uhum. Eu achei muito interessante, quando eu estive no Marrocos, eu lembro de as pessoas assando pão, levando para assar nos fornos que eram...
comunitários, é isso, né? É. Tem isso na Tunísia ainda? Tem sim, tem sim. Tem, olha, tem nos dois. Na parte antiga da cidade, você vai achar aqueles fornos. Mas na parte... mais ocidentalizada. Vai achar o forno moderno. Ah, mas é comunitário também. Sim, mas moderno, não é aquele que você viu no Marrocos. Sim. Isso tem na Tunísia também. Mas também, em geral... Olha, antigamente não, ninguém vai assar o pão na casa. No forno da comunidade. Não, ninguém. Não? Ah, todo mundo assa o pão em casa. Ah, é? Eu pensei que era o contrário. Não, em casa. Antigamente era em casa. Todo mundo... Até hoje. Tem muitas... E qual a função desse comunitário, então? Eu pensei que era para facilitar a vida, para não ter que acender vários fogos. Não, você paga. Você vai, por exemplo, eu trabalho, é o negócio dele. Você leva o teu pão para assar, ele cobra de você. É um negócio. Não é, e aí você não fica procurando lenha ou carvão para assar, e aí você faz. Facilita a sua vida. Mas eu estou falando outra forma. Tem outras formas para fazer pão caseiro. Então eu estou falando que antigamente o pão era mais caseiro. Que a mulher, ela que faz o pão em casa. Uhum. Ela não leva para... era em casa. Até hoje. Até hoje tem muitas mulheres que fazem pão caseiro. Sempre a coisa caseira é mais deliciosa. Melhor, né? Sempre melhor, porque se faz com amor. Você faz para sua família. É isso. Você não vai fazer, não vai pensar no lucro fazendo um pão para a família. Você vai pensar fazer uma coisa boa. Legal. Então, agora, o pão lá na Tunísia é aquele pão redondo e chato mesmo? Tem vários, mas... Tem vários? Sim. Tem naquele pão... Tem uma coisa que eu acho que eu mostrei para você. Vou mandar uma foto também, se eu lembro. Se chama tabuna, é um tipo, é uma redonda assim, você esquenta com lenha. Sim. E aí você depois fica grudando os pães. Na lateral, ele está quase... Redondo dentro, quase assim. Quase de pé o pão, né? É. E aí você... Isso é o pão mais gostoso que você come. Legal. Ô Nabi, você tem saudade de alguma coisa da Tunísia? O que você sentiu falta? Comida picante. Mas cara, tem pimenta pra caramba aqui. Não, mas não é isso. Eu tô falando de outra coisa, de outra picante. É um picante mais picante do que o que a gente sim, tem. Sim, mas aqui. Olha, não sinto falta de uma coisa que eu gosto, de quero comer. Não. Deixa. Não precisa não. É que parecia que a Adriana tava parada lá, mas não é não. Bom, você falou que sente saudade da comida picante, né? Ah, isso. E você tem vontade de voltar na Tunísia? Ah, visitar a família. Visitar. Só isso. Não tem problema de morar no Brasil. Claro que sinto, por exemplo, saudade, a família, os amigos. Mas olha, agora com essa tecnologia você... Parece que está lá, né? Parece que está lá, mas eu também sinto falta isso. Falta só aquele abraço. O calor humano. Isso. Falta aquela comida com a família, falta tomar um café com amigos. Que isso que sinto mais falta é isso. O café. Um café com amigos, mas eu, quando vou voltar o dia, se Deus quiser, vou voltar na Tunísia, vou tomar café sem fumar. Porque eu vou parar de fumar. Deus ajude. Então vai ser uma outra vida para mim. Uhum. Então vou parar de fumar. Então vai ser um café um pouco diferente. Isso é saudade que tenho, mas... Olha, eu a Débora, tava planejado quase visitar a Tunísia em agosto de 2020. Mas aí a pandemia apareceu. Ah, acabou com tudo. 2021 também não deu. Então... não sei quando vai dar. Se chega a vacina, aí vai dar. Mas vocês querem ir lá? Ah, com certeza. Nossa, a Débora, nossa, quer mais muito. Que eu. Ela quer muito ir. Ela está muito curiosa de ir lá. Na Tunísia, mas aproveitando para visitar outro país, por exemplo, Marrocos. Marrocos é lindo. Mas na Tunísia tem... Não é porque sou de Tunísia, eu acho que a Tunísia é mais linda, só que a diferença é propaganda.
Propaganda. É. O Marrocos investe muito... No turismo. No turismo. Na propaganda do turismo. Sim, na propaganda. Na propaganda da Tunísia. Mas a Tunísia investe mais na necessidade do povo. Tem turismo. Tem turismo. Tem bastante turismo na Tunísia. Mas primeiro o povo. Mas o que eu vou investir na propaganda, eu tenho outras prioridades. Acho que isso que é mais legal na Tunísia. Mas... a diferença é a propaganda, só a propaganda. O Marrocos é lindo, não estou falando de outra coisa. Não, o Marrocos é um lugar muito lindo. Mas ele tem muita propaganda, muito mais propaganda que a Tunísia. Legal. Qual era a sua cidade lá na Tunísia? Eu não te perguntei, né? A minha cidade é Menzel Bourguiba. Menzel significa casa. Bourguiba é Bourguiba, que era o primeiro presidente... Depois na independência. Da independência. Então o nome se chamava, olha, era um colonista francês que se chama Ferry, Jules Ferry. E aí se chamava Ferryville. Ah, então mudaram porque a independência. Na independência? É. Não acho legal, porque uma cidade não tem que ser, uma cidade tem que ser o nome de uma coisa, não é o nome de um ser humano. Eu também acho isso. Eu não gosto. Mas ele fez assim, o problema dele. Ele está agora nas mãos de Deus. É. E aí, mas se chama Menzel Bourguiba. É 60 quilômetros do capital. Tá. E você fica perto do litoral também? No litoral. Ah, é no litoral? No litoral. Sua cidade? É isso, no litoral. Então, como que era para vocês? Você ia no mar, tomava banho de mar? Claro. Comia muito peixe? Nossa, fruto, peixe. Fruto do mar? Tem, mas eu não como. Você não come? É, não gosto, mas tem. Sua família comia? Um pouco, mas a gente come mais peixe. Peixe? É, peixe. Fruto de mar é... Não é costume da nossa família, mas tem na Tunísia. A Tunísia também, geralmente na Tunísia, não é uma cultura. Sei. Fruta de mar, de comida. Engraçado. Mas peixe, você come cuscuz com peixe, macarrão com peixe. O cuscuz que vocês comem lá é um cuscuz diferente daqui, né? Porque aqui o cuscuz é feito com milho, né? Não. E lá é feito com a sêmola do trigo. A sêmola, isso. São umas bolinhas, que às vezes pequenas, às vezes um pouco maiores. É isso, é isso. Tá. Não é o cuscuz que... Lembra como eu falei pra você, como você assa o arroz na cuscuz? É a mesma coisa. Tá. É, aqui se faz assim também. É uma panela com água que o vapor... Passa através dos furinhos onde está o cuscuz em cima, em outra altura. É, né? Água. Ah, é, com água, é. Sim, mas o cuscuz é molho com legumes e carne. Ah, sempre é com molho lá. É isso. Ah. E aí depois você, nos corredores, passa aquele molho, separa o molho dos legumes e a carne, e você mistura aquele molho com cuscuz, você faz um prato... De cuscuz e acima aqueles legumes e uma carne acima. E uma colher. E esse é o prato. Não é separado. Não é você comer. Não chega para você um prato de cuscuz e um prato de legumes e carne. Sim. Não. É tudo um prato, na mesma travessa, né? É um prato assim, cuscuz, e em cima os legumes e a carne. Que é peixe, frango ou carne. Carne de vaca. Carne de vaca ou no, isso, o que mais se come na Tunísia? O cordeiro. O cordeiro. É que não tem mais carne mais deliciosa que carne de cordeiro, pelo menos para mim. Para o seu paladar, é. Ah, é mais cara. É mais cara. É a mais cara. Engraçado, uma coisa aqui no Brasil é o fígado. É muito barato. Na Tunísia, o fígado é mais caro que a carne. Olha. Aqui no Brasil, acho que você come a 10 reais o quilo. Que interessante isso. Na Tunísia, o fígado é mais caro porque que a carne. Porque é muito disputado, então. Com certeza, isso. Muita gente gosta do fígado. Nossa, no churrasco, fígado no churrasco. É. Nossa, é outra coisa. Nossa, você passa um pouco de limão em cima, um pouco de cheiro verde, cebola. Meu Deus, é uma delícia. É demais o fígado de cordeiro. De cordeiro. É. É porque ele não tem o fígado, é uma parte pequena do corpo. Pequeno, né, também. Então, é por isso que cara, é isso. A comida na Tunísia também come muito, no Marrocos também. Eles comem muito o cordeiro, carne de cordeiro.
Então, você falou do cuscuz, que é servido num prato só. As pessoas tiram desse prato com a mão para comer ou se servem e colocam num outro prato de onde elas vão comer? Como que é isso numa família, por exemplo? Uma família, antigamente, era uma tigela assim, cuscuz, em cima tá legumes e uma porção de carne na frente de cada um, uma colher e uma porção de carne na frente de cada colher. Se a família de seis, vai ter 6 porções de carne, uhum, e 6 colheres. Todo mundo come na mesma tigela, antigamente. Mas agora mudou, cada um. Cada um coloca no seu prato. O prato dele, isso. Tá. Mas antigamente era... Você chegou a ver? Sim. Você chegou a comer? Quando assim era criança, sim. A verdade, eu vou falar uma coisa para você. A verdade, ainda tem gente que são mais pobre, que não tem... Para comprar pratos. Para também limpar a limpeza, limpar não sei qual, mais limpar mais. E, então, as mais pobres, eles, até agora, eles comem assim, no mesmo... Ô, Nabil, as construções lá, o que você lembra, né? Eu acho que hoje em dia deve ter bloco de cimento e bloco de terra, né? Cozido, né? Assado, né? Como que é? Como fala? Queimado. Ah. E... Construções antigas, você chegou a ver algumas delas em ruínas para saber como era construído? Ou existe técnicas antigas de construção com terra lá? Olha, eu cheguei, eu vou falar o que eu vi. Sim. Quando eu era criança, até 15, na Tunísia a construção com pedras. Com pedra? Pedra, cimento. Só pedra e cimento. Tipo, a casa sua que os seus irmãos construíram, por exemplo? Não, é tijolo. Tijolo de barro queimado? Tijolo de barro queimado, cimento e... Tá. Não tem telhas, não tem... Isso não existe na Tunísia. Peraí, telha? Não existe, é telhado. Como é? É cimento, tudo... Ah, é laje de cimento? Sim, não existe as telhas. É concreto armado, então? Tudo é concreto armado. A base... Entendi. Não tem... Então, mas o concreto armado, uma laje dessa, fica muito quente. E lá tem uma época do ano que fica muito quente, né? Sim, mas... Quem tá lá em cima, embaixo dessa laje, fica muito quente ou muito frio. Não, também. Mas tem técnica. Como é? Não posso dizer para você, mas não... tem uma técnica para... Isolar, claro. É. E outra coisa, agora todo mundo tem ar-condicionado em casa. Sim. Pois é. Agora ninguém pensa esse fato, não. Todo mundo tem, estou falando, a maioria tem ar-condicionado em casa. Na Tunísia, porque no verão chega muito quente. A 40. O normal é 37, 30 graus. E ar seco, né? Mas chega, por exemplo, um dia, dois, três... A 40. 45. Queima. Queima. Aquele ar, sabe aquele ar quente que queima, uau, que até cair lágrima. O frio também. O frio também é forte lá. O frio também naquele frio úmido. Uh-huh. Então, o frio é úmido e o calor é seco. O calor é aquele vento quente que queima nos olhos. Você, se não pôr uma óculos, não tem nada, queima os olhos. Tempestade de areia, vento com areia. Alguns lugares não é onde eu moro, porque não. No sul, onde tem no deserto. Ah, sim. Onde tem no deserto, sim, tem. Porque eu lembro quando eu estava em Creta, na Grécia, tinha essas tempestades de areia. Acho que na Grécia tem uma parte pequena de deserto. Não sei, eu acho que vinha da África isso. Vinha da África, talvez a Tunísia não estava nessa rota. Sim, pode ser, não, pode ser de terra. Ah, mas o que se falava... Aquele turbulhão. Não, era assim um vento carregado de areia. Ah, falavam que vinha da África. Sim, mas... Lá onde você morava não tinha. Não isso. Tinha, eu moro no litoral. Sim, talvez era então, diferente. Então é diferente. Mas eu nunca... Às vezes tem aquele turbulhão, sabe? Sim. Isso acontece, mas não é sempre. Às vezes acontece, mas não é sempre. E assim, e plantas? A sua mãe tinha plantas em casa?
Ah, minha mãe, para um pouco de tempo, ela tinha flores, tem uma laranja. Mas tem... tempero não. Temperos em casa não. Não. Assim, um alecrim, um manjericão. Não, um pouco de tempo, tipo cheiro verde e hortelão. É. Uh-huh. Mas ela gostava ela tinha um pé de flores muito bonito, aquele, uma flor assim. Que, e ela fez a essência de flor. Sei, das flores que folhas, ela tinha lá. Isso, com as folhas de flores. Aham. Uh-huh. Para fazer o doce. Para fazer doce. É. Sim. Acho que em França se chama água ou do geranium. Água de geranium. Água de geranium. É isso. Uh-huh. Mais ou menos. Uh-huh. Então, e ela tinha também outras duas pés de frutas. Pêssego e... esqueci outro, que outra fruta. Então, porque não tem muito espaço em casa. Então, vocês tinham um quintal no fundo, era isso? Não, era a nossa casa. Se você tiver foto, manda também. Só, acho que aqui não tem. É. A nossa casa é 300 metros de terra. Ah, bastante. 100 metros é a minha casa. Os outros 200 é terra. Nos outros 200 metros tem duas casas, uma acima da outra, que são meus dois irmãos. Ah. Então estamos três pessoas morando na mesma porta. Tá. Então, e aí tinha um pouco, quando antes que meus irmãos construíram, ela plantava um pouco de cheiro verde, um pouco de ervas, mas quando começou a obra dos meus irmãos, não ficou mais. Um pouco de espaço, ela plantou na frente, ela plantou três pés de, uma de flor, de rosas, não sei o quê, dois pés de frutas. Uhum. Mas era bem legal, ela se cuidava, ela que cuidava, ela que fez tudo. É para passar tempo dela, porque minha mãe, todo mundo casou. E aí ela tinha tempo para... E ela gostava de fazer isso. Sim. Ela gostava de duas coisas, disso, mas ela também gostava de cozinhar. Até o último dia que ela estava em pé, ela adora cozinhar. Eu aprendi muitas coisas dela. Não é muitas coisas. O mais que eu aprendi na hotelaria. Tá, mas o que você ainda hoje você mas faz? Aprendi muitas coisas de caseiro. Uh-huh. Olha, por exemplo, as massas. Eu fiz uma boa parte da minha vida profissional confeiteiro. Então, fazendo doce, bolacha, várias bolachas, várias... Eu brinco muito, faço várias coisas com massas folhadas. Várias coisas com massas folhadas. Interessante, eu não estou vendo isso no Brasil. Que dá para fazer muitas... Não tem muito, não. Tem muitas coisas que são simples, que você em casa pode fazer com massas folhadas. Simples, mas trabalhosas, né? É, tudo trabalhoso. É, mas folhado é um pouco mais trabalhoso. É, mas acho que é mais gostoso que você faz tudo na sua mão. É. Que você mesmo faz a massa esfoliada, é bem simples. A massa esfoliada, sabe, é bem simples fazer uma massa esfoliada. E aí depois você vai fazer as formas, das formas que você quer fazer. Uhum. Tem palmier, aquele coração assim. Essa massa esfoliada com açúcar vai no forno. É só formar. Você só formar a massa, cortar e formar e assar. E tem também chausson, você abre a massa esfoliada, por exemplo, faz um recheio de creme de confeiteiro ou com geleia, pode fazer isso. Então tem várias coisas. Já pensou geleia com amêndoa? Recheio de massa tipo folhada. Massas folheadas com geleia. E amêndoa pode em parar. Pedacinho. Posso parar? Pode parar, por favor. Não, vou parar, vou continuar só quando eu abro o nosso canal. Então, você está morando aqui no sítio Colibri, que é uma pousada, né? Que tem produção de castanhas e tal. E você está produzindo esfirra. É uma tentativa de ter um retorno esfirra, financeiro? Esfirra e pão de queijo. E pão de queijo. Então, olha que engraçado, um tunisiano... que vem aqui em Minas Gerais para produzir pão de queijo. O pão de queijo eu não comi, eu quero comer hoje. Vamos, vamos. Eu comi a sua esfirra, Nabil. Ela é muito, muito gostosa. Ah, fico feliz. Ela é de verdade, porque eu conheço esfirra aqui, já comi em muitos lugares. Mas a sua
é diferente. Me deixa muito feliz isso, porque não é você o primeiro que falou. Não é o primeiro, não, claro, é primeiro, porque tem gente que vem aqui na pousada, nossa pousada de São Paulo, do Rio de Janeiro, do Belo Horizonte, de vários lugares, e tem muitas que falaram para mim. Tem gente que comeram esfirra em vários lugares e falaram para mim que é a melhor esfirra que eu comi. Sim. Então é isso que me deixou tentar, porque eu comecei com a esfirra. Ah, você começou fazendo? Eu comecei a fazer esfirra para... agradar. Vamos abrir a... Para casa. Para casa, primeiro. Não, vamos fazer esfirra para casa. E aí eu acertei a massa. Uhum. E a Débora, ela acertou os recheios. Ah... É uma parceria? Ah, eu vou falar, sim, tem que admitir, né? Claro, que não é só eu, não. A minha parte é a massa. Ah, e a massa é muito boa. E a parte, os recheios é a Débora. Sim, olha, deu muito certo. Não, a Débora que, essa parte, estamos dois juntos para fazer essa esfirra que você falou que é deliciosa, é. Porque o meu, que sou eu e a Débora. E tem uma coisa, as esfirras que a gente compra por aí, como a massa é mais barata que o recheio, eles fazem muita massa e pouco recheio. Aqui não, tem muita quer dizer, tem bastante recheio para massa. Sim, então para massa, isso. Não é para você comer pão. Não, a massa aí também, a massa é... Você não sente. Não, é verdade. Sente a massa, você não sente. Não é pesado. Não, então você vai sentir... Não posso explicar para você uma coisa diferente. Tem que comer. E se vocês querem comer, tem que vir aqui para comer. É, mas agora a gente está produzindo, agora estamos entrando no supermercado. O nosso nome é Nabibs. Nabibs. Eles escolheram... Não foi eu que escolhi o nome. A família que escolheu o nome. É. A Débora e família, o Débora e a Raíssa e Fanuel, todo mundo aqui, eles que escolheram o nome. Eles colocaram o meu nome, que é Nabil. Nabil, e juntaram com o famoso que é Nabil. É isso, Nabibs. E aí chamaram, eu gostaria de ter outro nome, para ser um pouco diferente. Como você gostaria que fosse? Não! Mas não esse. Ah, Shishkan. Shishkan. O que quer dizer? Shishkan é o joelho mais caro, sabe o joelho? A joia. Joia, é. Mais cara que existe. Se chama Inara Shishkan. Entendi. Entendeu? Entendi. Eu queria... Você queria lá por cima, né? Não, o nome é... A joia da coroa. É isso, eu queria... Não é que eu queria, mas se não tem esse nome... mas eu gostei também desse nome. Mas Shishkan já fica difícil do brasileiro falar. Isso. Entendeu? E fica mais fácil na Bíblia. É muito mais fácil. Mais fácil, por isso que... Mas eu do coração, gostei também desse nome. Mas o que me importa não é o nome. É a qualidade. A qualidade. Agora estamos aqui perto, por exemplo, aqui a gente mora em Brasópolis, todo mundo conhece. Já está conhecido. Compra, porque a gente estamos vendendo em pré-assada. Sim. Aqui em pousada a gente serve assada para hóspede. Uhum. Mas a gente vende pré-assada congelada. Você tira do forno, do freezer, não precisa descongelar. Tira do freezer, sabe aquela preguiça que você à noite, não, o que você vai fazer agora? Você abre o freezer, tira e essa, você vai comer, não sei quando você pode, 3, 4, 5 esfirras deliciosas, sem trabalho, sem lavar louça, muita louça, sem panela, sem nada. E vai fazer uma coisa leve e gostoso. Verdade. É um projeto que eu estou vendo... Se Deus quiser, vai dar certo, porque está no caminho do bom. Com paciência, estamos caminhando. Legal. Caminhando bem. O outro é o canal, no YouTube. Ah, ainda estamos... Ainda está no projeto. Né? No projeto, tem que estudar bem. A verdade, a Débora tem algumas ideias. Tá. Entendeu? E como eu falei para você... Não vai ser um canal de comida, de receitas. Mas não. Vai ter comida, sim, porque sim. Vocês comem, né? Isso. E aí, por exemplo, tem uma história, tem uma coisa sobre a vida. Vai ser assim. Você sabe a Débora, aquela pessoa, aquela filósofa,
aquela cultura que ela tem. Ela gosta de histórias, de vida, gosta de, de passear, de outras, de descobrir cultura, de outras coisas então diferentes. Vai ter isso. Também. Vai ter isso com um tempero gastronômico, vai ser um temperinho, mas é interessante, porque se você, em cada vídeo, você recebe uma receita. Legal. Então, legal, não precisa de fazer um vídeo inteiro falando de receita. É isso que tu fala. Vai ser uma parte do argumento, mas vai ser mais uma coisa interessante. Mas o que vai ser mais interessante é o argumento geral desse canal. A gente estamos... O dia que a gente vamos lançar, você vai ser o primeiro que com vai certeza. Saber. Que vai saber e vai, vamos precisar de colaborar. Vou divulgar. Vou divulgar. Escuta, Nabil, eu acho que a gente conversou legal. Não sei se você quer falar mais alguma coisa, mas como você disse no início, que esse vídeo vai ser visto na Tunísia pelos seus amigos, sua família. Ah, entendi. Acho que vai pedir para mim falar árabe. Não, isso eu já pensei em outra coisa, se você quiser botar legendas aqui. Salamu alaikum. Isso. Alaikum salam. Isso. Eu acho, eu queria, a gente tá com luz ainda, a gente pode passear por aí. Sim, vamos. E a gente pode mostrar um pouco aqui da pousada, ah, né? Ah, isso. Vamos. E aí você vai ser o Cicerone, o guia. Você vai falar, esse lugar é isso e tal. Tá bom, vamos. E aí se você quiser colocar... Falar em árabe também? Isso aqui falar. É a piscina, isso aqui não sei. Não, vou falar em árabe, vou falar em italiano. Pode falar. Vou falar, porque eu tenho família, amigos na Tunísia, tenho também amigos na Itália, tenho amigos na França, na Alemanha, na Suíça, tenho vários amigos. Legal. Mas é sério, o negócio da legenda, se você quiser, pode colocar. Ah, não tem... Olha, se eu, por exemplo, vou falar uma coisa em italiano, vai, todo mundo vai entender. Todo mundo entende italiano. Tá bom. Legal. Eu acho que eu vou trocar a bateria lá em cima. Ah, e aí a gente dá um tempo e a gente sai por aí andando. Então deixa... Você vai pegar lá? Eu vou pegar tá as cadeiras. Beleza? Beleza. Eu já volto. Tá.